E a Cúpula das Américas tem o objetivo de alcançar um nível maior de cooperação entre os países da Zona Econômica Americana. Criada em 1994, a Cúpula das Américas teve sua primeira edição em Miami, nos Estados Unidos, durante a gestão de Bill Clinton. O evento reuniu chefes de Estado e de governo do hemisfério ocidental, ou seja, todos os países que estão localizados ao lado oeste do meridiano de Greenwich. Na época, o principal objetivo do evento era o de promover a área de livre comércio das Américas. No entanto, o projeto não foi concretizado. Após a primeira reunião, mais 8 edições da cúpula aconteceram a cada 4 anos. O objetivo? Traçar estratégias e ações para lidar com desafios e problemas compartilhados entre os países da região. Os assuntos debatidos giram em torno de direitos humanos, segurança regional, economia e meio ambiente. Este ano, os pilares das discussões estabelecidos pelos Estados Unidos estão voltados à sustentabilidade, saúde pública e transformação digital. Como anfitrião, o governo americano ficou responsável pela lista de convidados da cúpula. Ficaram de fora do evento os países que não têm regimes democráticos, como a Cuba, Venezuela e a Nicarágua. Segundo o professor de Relações Internacionais, Ricardo Leães, a decisão do governo americano enfraqueceu ainda mais o evento. E quando houve a decisão de não convidar a Nicarágua, a Cuba e a Venezuela, isso desagradou alguns governos latino-americanos, como foi o caso do governo mexicano, como foi o caso do governo boliviano, e isso sim acaba de alguma forma enfraquecendo as possibilidades de que a cúpula seja exitosa nos seus objetivos políticos.